não existe só um tipo de DTM, existem diferentes tipos de DTM e uma delas é a adesão de disco. O que acontece? O meu disco ele é compactado lá dentro da minha cápsula articular, da minha ATM, existe uma compactação e quando acontece a compactação, acontece o quê? Uma falta de lubrificação. O meu disco ele fica seco. E aí meu disco ele fica assim, ó, clec, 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 clec. Tem uma adesão de disco. É como se ele tivesse preso ali, tá? E essa adesão de disco acontece por uma compressão do meu disco naquela articulação. O que pensem comigo? O que mais comprime uma articulação temporomandibular ali? Isso é óbvio, né? É um hábito, por exemplo, de bruxismo ou hábitos não funcionais. E aqui eu vou botar bruxismo. Uma das principais dos sinais do bruxismo é a adesão de disco. É esse tipo de estalido pequeno, mais baixo, contínuo, tá?